pichação tem essa porra de jogo? Tem não. Pichação? Isso aqui é medieval. Isso é medieval, pô. Medieval. Medieval. Como é tranca, bazuca. É, medieval. Mas de barra pichação. É muito tecnológico, né, filho da puta? Damsel in distress! The battle has begun. Oxê! Perdeu o cavalo. Não sei porquê, ele não nasceu o cavalo. Um ano depois chega a Léo. Cheguei. Ih, recorre. Caralho, tô aqui no corredorzinho aqui, ó. Bola. Morri? Tá lá. Puta que pariu, dois segundos. É. Calma, cadê Léo? Tô aqui no meio, pega esse cara aqui, ó. A granada que eu tô soltando. Olha o torneio dele, tá aí. Deu? Nossa, meio segundo. Aí. Faz, não. Faz. Tem que chequear a vida. Perdeu longa. Nossa, velho, esses caras tá com muito escudo, velho. Com esses escudos todos não tem como matar nenhum, né? Não, velho. Tu tá jogando o quê? Com aquele bico, né? Um bico, porra, é. Matei. Morreu. Vamos mexer no ult, porra. Vamos mexer o ult e a gente pode ele. Porque são dois tanques, tá ligado? Opa, peguei a... Ah, eu deixei que vocês podem. Nooo, velho. Tá, eu vou só atolar em dano aqui. Chegando. Cheguei. Aí o dragão não subiu, velho. Vou cortar caminho aqui, hein. Cheguei. Valeu. Lutei aí, ó. Aconteceu nada, hein? Ui! Não aconteceu assim. Tá vendo dano pra morrer. Eu vou atrás dele, velho. A minha costa, olha as costas aqui, arqueira na costa da gente. Caralho, sai. Behold the Dragon's Fury! Essa ult desse dragão aí. Bom que esse dragão é meio antes, ele não sabe voar, tá ligado? E você não tá matando ele. Ó, tem cara aqui do lado, ó. Pois é. Porra, nas costas, arqueira, porra. Olha pra aí! Matei ele. Porra, morri, velho. Peraí, tô chegando. Ele levou lá. Olha isso. Ah, arqueira vindo aqui, ó. O cara é doce. Caralho, arqueira aqui, ó. Ah, falando arqueira aqui atrás, velho. E eu correndo de quatro caras. Voltando. Ah, tá no escudo aí, mas... Voltando. Mais um. Boa. Peguei. Mais um. Boa porra. Boa. Nossa. Tem hora que é foda, viu? Tá difícil, velho. Aumento de... Bom que os caras meio tapados. Aumento de moral. O dragão não sabe voar. Não sei como é que ficou morrendo pra essa desgraça, esse dragão. Ele tá no chão, velho. Eu tô morrendo pra ele não, velho. Eu tô morrendo pra arqueira que tá vindo nas costas de sempre. E eu avisando, arqueira nas costas. Léo, tentando matar ela, mas não conseguindo. 4, 3, 2. Eu tenho que ajudar lá, velho. Tô lá com ele, velho. Vocês que tem que matar. Você é DPS, Léo. Tu não aguenta com arqueiro, tu pede pra cagar e sai, velho. Bora. Ele vai acabar. Lá vem ele, velho. Lá vem ele, velho. Sai. Ele levou pitu de mim. Tu acredita? Eu vi. Tava até lá. Eu sou muito foda, velho. Brilhou, valeu. Sai ele. Isso. Caralho, não acredito que esse cara vai fingir, velho. Boa, garoto. Boa. Stronga. Cara, levou um pitu. Teve um que correu, velho. Eu devia ter um tado, né? Porque eu ficava de mortal, né? É por isso que eu tirei agora. É. Lado. Morri. Chegando. Aí. O dragão passa. I will not die. Chegando. Linda, cara, linda. Pega esse cara aqui. Pega ele. Linda, cara. Chegando. Nossa, velho. Linda, velho. Ó, esquerda. Pega esse filho da puta aqui. Boa! Chegando aí. Tá aqui o dragão. Ele aprendeu a voar, o dragão. Aonde? Ele não tem, tá aqui. Eita porra, fodeu. Tá, não chegou aí. Ai. Cara, esse carro não salva atrás dele. Fudeu, vai me atrapalhar. Vem, vou morrer. Vai o Léo. Não tá sozinho não, pô. Não tá sozinho não. Tem nem como eu te ajudar assim, velho. Léo, tu luta sozinho, Léo. É burrice, porra. Faz isso não, cara. Deixa eu chegar. Ai. Eu tenho que usar, cauterizar com vista. O dano não é cauterizar. Fudeu. Léo. Chegando aqui nas costas, porra. Não faz o... luta sozinho não, Léo. É burrice sua, cara. Tô sozinho aqui. A gente acabou de morrer. Matei o dragão. Boa. Matei o dragão. Quem vai pegar o dragão? Tá. Vai. Bring it out the big gun. Pera aí. Target locked. Deixa eu ver não. Eita, fudeu. Vai, cara, que é novo. Tá tudo com pouco like lá, velho. Olha lá, o like dele. Morri. Consegui, tirei like deles, hein. Vamos perder essa, né? Calma, 2-2 ainda, calma, a partida nem acabou. DPS burro desse, velho, tem nem futuro, pô. Velho, como é que não tem que se... Tá matando é dragão, o dragão é o mais elemento que tem aí. Não, tô matando arqueiro, tô matando os principal aí e vocês estão achando ruim. Eu tava na sequência alta aqui, perdi, fazer o quê? Sequência alta. 10/8. 3, 2, 1. Segue de... Bora, vê se não faz a bosta de gacha tonto sozinho. Que coisa. É dois tanques, velho. Dá pra tu matar feito merda com tuas lutas. Se fosse esperto, claro, né? Vai, ó o cara aqui, tem tudo, pô. Eu só vou lutar quando o dragão vier. Dragão se fudeu. Chegou aqui, mano. Ô, cara, não foi atrás do dragão não, puxa, merda. O cara fica me marcando. Vai, pega lá. Sai da gente, sai da gente. Vou pegar esse anãozinho aí do robô. O anão do robô. O grande do robô. Fudeu, tamo fudido, só tá estou aqui, velho. Volta. Esse cara é ruim de virar, não é? Tá fazendo que nem... Agora fudeu, agora eu tenho acesso. Eu morri. Tá onde os caras chegam. Que DPS bota a gente tem, velho. Nossa, o dragão tava estrupando esses caras aqui, velho. Pelo amor de Deus, velho. Se concentra, cara. Pega pela laterais. Não, eu tô fazendo não. Tô concentrado não. Pega, fácil. Pega. Alamo, pera. Eu encostei de dois, pô. Tem um costa, mano. 4 segundos por ele, velho. Tá, faz o DPS da gente. Tu viu o DPS da gente aqui ajudando a gente, viu? Não. Isso é um infestário, velho. Isso é uma desgraça na terra, esse filho da puta, velho. Esse desgraçado morre mais rápido porque... muriçoca no cu dos outros. Aí, porra. Quem segurou aqui, ó. Fodeu. Esse cara é burro mesmo, velho. Depois não tá virando até tá com like, velho. Ninguém mata aqui. Eu tô louco, a porra do DPS tá aqui, velho. A porra do tanque. Alá. Bota. Tô indo. Fudeu. Ah, eu tô. Pegou a feira? Peguei não, você não é que essa cara tá. É os caras lá, os caras que eu mato. Lá em cima. Tá vindo a esquerda aqui, ó. Pegou? Pegou não, tá vindo o tanque. Pode ir agora, velho. Pra ir, é aqui na estação direta. Eita, olha o caralho dele, velho. Boa! Nossa, DPS tá fazendo as 4 segundos. Finalmente, né? Tem dois. Boa. Mais uma investida aqui, a gente pega ele. Pega esse cara. É. A próxima a gente pega só até o meio, ó. Boa porra! Mata ele! Se pegar o meio agora é nóis, velho. Tem pichação nessa porra de jogo? Tem não. Que pichação? Isso aqui é medieval. Medieval. Como é tranca, bazuca. Mas uma repichação é muito tecnológico, né, filho da puta? É porque aqui ninguém picha. Vamos lá, porra. Garotos direitos, né? Garotos direitos. É, aqui não só dá tira, não picha ninguém, né? Essas coisas de maloqueiro, pichado, não tem ninguém. É, filho da puta. Vê se tu mata agora, gasta outro no vento não, filho do caralho. Porra, agora o negócio tá bagulho louco. Cadê os caras, velho? Olha o Fernando aqui, velho. O cara usou, velho, catacou de life, velho. Foi. Sai, não. Boa, porra, eu pego mais tudo. Eu tô sem. Caralho, agora fudeu, ajuda, Léo. Agora eu preciso de ajuda, velho. Não, dá pra ir. Tá sem um tanque. Eu tô com a granada. Vira no dragão, pô, vira no dragão que é GG. A árvore vai morrer. Cheguei. Domina o meio. Chegou fazendo dois aqui. Esquece. Boa, porra! Pera aí, árvore. Vem cá, filho da puta. Mata. Boa, porra. O dragão chegou. Morreu. Boa, moleque. Que vitória, filha da puta, essa.